o ano todo. Ela tem estações e você também é natureza. A ecologia emocional nos ensina que emoções são como um ecossistema, precisam de equilíbrio para sobreviver. Quando você só dá e nunca recebe, o solo dentro de você fica árido. A reserva de resiliência é o que te sustenta nas tempestades, sabia disso? Mas ela precisa ser cultivada nos dias tranquilos de paz. Como você aduba o seu interior? Como você está adubando o seu interior? Vínculos verdadeiros, presença no agora, pausas que regeneram. Não espere secar por dentro para começar a se regar. Não espere, hein? Cuide do seu ecossistema interno todos os dias e salve esse vídeo. Você vai precisar lembrar disso. Pegou a visão?